pra nada. Vocês estão me segurando aqui dentro pra eu não marcar minha posição, né? O problema é que tá nervoso demais. Não come, não dorme. Numa época em que a liberdade só poderia ser obtida à força... Pra ganhar a revolução, a gente precisa de três coisas. Mandar chumbo. Gostei desse cara. Eles descobriram uma inesperada paixão. Tem dias que a gente se sente como quem partiu ou morreu. A gente estancou de repente. Corre, gato! Que eu não sou terrorista, porra! A gente quer ter voz ativa no nosso destino mandar. Tua foto, teu nome, estão enfeitando tudo quanto é ônibus aí na cidade. Roda mundo, roda gigante. Isso não é filosofia, porra! É política. Num instante, as voltas do meu coração. A gente vai contra a corrente até não poder resistir. Na volta do barco é que sente o quanto deixou de cumprir. Você tá ficando louco? É a nossa segurança que tá em jogo. Mas enfim chega a roda. Um mergulho nos arquivos secretos da ditadura. Cabra cega. Roda moinho, roda peão, o tempo rodou num instante. Breve nos filmes.